Olá, meus caríssimos, eu sou o Paulo Miller e neste vídeo eu lhe trago as novidades que a Wise atualizou, disponibilizou este ano de 2023. Então, meus caríssimos, um ano novo e também esta plataforma, esta empresa não deixou de inovar os seus serviços, as suas estratégias para poder conquistar mais clientes para eles. Então, meus caríssimos, temos aqui uma grandiosa novidade. Esta aqui é uma conta recém-criada, uma conta nova criada, e eu vou começar a debruçar, a explicar a primeira novidade que esta plataforma decidiu expor em funcionalidade é sobre os seus cartões, meu caro. Nos seus cartões de débito. Meu caríssimo, eu vou aqui em cartão e nós vamos encontrar o primeiro recurso que antes não era assim. Atualmente, meu caríssimo, a Wise baixou, em primeiro lugar, baixou o preço da emissão do cartão Visa físico, do cartão de débito físico da Wise. Eu vou mostrar aqui. Exatamente, está aqui, solicite um cartão físico por 4€. Para quem usa a Wise há bastante tempo, sabe muito bem que anteriormente a Wise cobrava 8€ para adquirir o cartão Visa físico. Depois, em 2022, baixou para 7€. Agora, recentemente, no mês de maio de 2023, a Wise baixou ainda mais o preço do cartão Visa físico para 4€, meu caríssimo. Está mais barato ainda mais. E aqui também o cartão ecológico, que para quem não sabe, eu tenho um vídeo aqui no canal que falo sobre este cartão ecológico, o que é, quais são as diferenças que existem entre o cartão ecológico e este cartão verde aqui, o antigo, normal da Wise, o que é que difere um em relação ao outro. Praticamente a diferença que difere um do outro é o impacto ambiental que o outro tem. Por este aqui verde é fabricado de plástico que são derivados de petróleo e que resultam em um impacto ambiental negativo no que tem a ver com questões de poluição ambiental, e que este aqui, o cartão de débito ecológico, é um cartão projetado para se decompor de tempo em tempo e praticamente não produz poluição ambiental. Outra dica, meu caríssimo, sensacional, é que agora o cartão de débito digital, ou melhor, o virtual da Wise, é extremamente gratuito. Anteriormente, para solicitar o cartão de débito virtual, era necessário primeiro pagar este camarada aqui, pagar o cartão físico. Só depois de pagar o cartão físico é que o cartão virtual é liberado na plataforma. Atualmente, agora, meu caríssimo, tudo mudou na Wise. Está a mudar para o melhor. Este cartão de débito virtual já não se paga nada. É gratuito. Criaste a sua conta e tens direito ao cartão virtual sempre, sempre, sempre que quiseres, meu caríssimo. Vamos ver. O caríssimo está a ver que esta aqui é uma conta nova. Vou voltar aqui no homepage, na página principal, inicial. Vejamos que aqui tem aqui ainda os 20€ que foi colocado para depositar a primeiro depósito da conta. Então não tem nada lá de movimento. É uma conta nova. E aqui em cartões nós não solicitamos ainda o cartão ecológico nem o cartão físico como de costume. Mas eu já posso solicitar o cartão virtual sem pagar nada. E vamos clicar aqui para comprovar. Vamos clicar que peça o seu cartão digital. Eu vou clicar ali e o caríssimo vai ver que terei o cartão digital sem solicitar o cartão físico como antes. Olha aí, o seu cartão está pronto. Comece a usá-lo online ou adicione a Google Play. Pronto, e por aí para pagar em lojas e por ali. Vamos clicar aqui em Entendi e vamos ver se o cartão está mesmo aí.
Olha, meu caríssimo, está ali. Está aqui o cartão virtual, o cartão digital da Wise, 100% funcional, meu caríssimo. Isto aqui é sensacional. Esta plataforma não quer ficar atrás. Esta empresa não quer ficar atrás. Então, este aqui, o cartão... Mas a ideia boa aqui, o cartão virtual, tu crias a tua conta da Wise. Não tens aquela dor de cabeça de, ah, vou mandar este aqui, o cartão Visa físico, como para Angola, tem que ir para Portugal, para quem alguém receber. Então, meu caríssimo, é praticamente isso. É praticamente isso. Nós estamos gratos por esta plataforma ter disponibilizado isto, que vai facilitar a vida de muitos angolanos também. Então, meus caríssimos, nós vamos ficar por aqui. A dica é esta. Tu já podes criar a sua conta da Wise, sem ter preocupações de enviar mais o cartão Visa físico para aqui. Se a tua ideia é fazer compras online, receber pagamentos e por ali, e se queres enviar o seu dinheiro para Angola, tu podes usar a Wise. A Wise agora já envia dinheiros através de transferência bancária, já envia para os nossos bancos de Angola normalmente, meu caro. Estou a te dar estas dicas por experiência própria, por alguém que está há bastante tempo a trabalhar com plataformas de serviços financeiros, não só a Wise, como outras plataformas também, que não falo aqui no vídeo, mas fazem parte do meu curso online. Então, meu caríssimo, para falar sobre o curso online, eu tenho o meu treinamento avançado sobre a Wise, que estou a dar, onde o caríssimo vai aprender a criar a sua conta da Wise, a verificar a sua conta. O caríssimo vai aprender todo tipo de verificação. Eu vou lhe dizer, meu caríssimo, a Wise solicita mais de 3 tipos de verificação, né? Que isto pode um dia lhe vir de surpresa na sua conta. A Wise solicita a verificação adicional, a verificação de fonte de renda, a verificação de endereço, e tem mais outras verificações que eu falo no meu treinamento online avançado sobre a Wise. O caríssimo vai aprender a verificar as suas contas, vai aprender a arranjar os recursos necessários, que são documentos necessários que a Wise necessita, que em Angola nós não temos, que a Wise necessita para verificar a sua conta. O caríssimo vai aprender como ganhar dinheiro com a Wise, como criar uma agência de marketing em Angola para ganhar dinheiro com a Wise. O caríssimo vai aprender a enviar os cartões físicos para Angola. Muita coisa, muita e muito, muito mais coisa vais aprender. O regulamento interno dessa empresa. Quer dizer, eu vou lhe capacitar, vou lhe dar dicas que irão lhe capacitar, lhe aperfeiçoar ainda mais sobre a Wise, meu caríssimo. Então, nós ficamos por aqui. E o caríssimo, não esqueça de se inscrever no canal. E até mais.